Veio até aqui o Castelinho em Alegria, onde está acontecendo a festa da Chiara de 3 anos. E olha só que eu encontro a Laila Moura, empresária, amiga também dos pais, da Chiara. O que você está achando da festa? Linda a festa, maravilhosa. Realmente está de parabéns, o Castelo da Alegria está assim, perfeito. E essa família, que é uma família maravilhosa, empresários que estão crescendo a cada dia aqui em Goiânia também, né? Ah, com certeza, com certeza. Uma família muito especial, né? Eu tenho um carinho muito grande por eles, porque assim, fazem parte da minha família. E está no ramo também, né, das empresas, está crescendo, ajudando Goiânia a crescer, desenvolver. Então isso é muito importante. Fala um pouquinho, né, da sua participação, você que é representante da Tendência, né? Uma inovação em Goiânia, né? É, a Tendência, assim, ela hoje ela tem seu espaço no mercado, né? E ela vem crescendo. Então, assim, as peças hoje estão bem bonitas, de qualidade, os clientes estão gostando demais. E assim, tem tudo para arrebentar mesmo, né? E o aniversário tá maravilhoso, tá tudo de bom, 100%. Você como cliente, recebe as peças, o que tá achando? A Tendência está conquistando o seu mercado? Está conquistando seu mercado com produtos excelentes, na qual a Tendência tem total, como que eu posso dizer, nível de competitividade 100% para qualquer empresa. Dentro do estado de Goiás, ela tá campeã. Tá satisfeito, então? Satisfeito, muito satisfeito com o trabalho deles. Pretendo continuar com a parceria por um bom tempo. É, a gente não poderia deixar de vir prestigiar, né, o aniversário da Chiara. A Kênia, a mãe da Chiara, que é uma grande amiga, o Júlio. E a gente já é cliente deles, né, na Tendência, a empresa que tem mostrado pra gente que é uma empresa de renome, que veio pra deixar uma marca no mercado. Gente, a cereja do bolo dessa festa maravilhosa aqui da pequena Chiara, né? Foi a apresentação Frozen. Ao meu lado, a Elsa. Eu vou deixar eles se apresentarem, sabe? Elsa. Elsa. Hans. Ana. Príncipe Kirsto. Gente, apresentação lindíssima. Vocês que são da... qual? Alegria Animações. Alegria Animações. Realmente foi um espetáculo à parte. A criança se envolve muito nesse mundo, né? Ah, claro, é muito importante pra gente que a criança se apaixone, se encante junto com a gente, né? Pelo nosso mundo, né? Que ela se sinta parte da magia. O que as pessoas podem ver, né? Esse mundo da imaginação mexe muito com a criança. Nessa apresentação, vocês tentam repassar um pouquinho isso. Isso, a gente tenta mostrar o filme, trazer o filme pra festa. Que é, esse é o contexto. A gente faz a nossa apresentação. Eu canto a minha música, a Ana canta a dela com o Husky. Tenho do Christopher. E assim, eles ficam vidrados, pensa que realmente somos nós. Agora a gente tem a honra de conversar com os anfitriões da noite, os empresários Alex Antonietti e Kenny Antonietti. Eles que receberam hoje aqui não só os seus amigos, mas também seus parceiros, seus clientes. Festa lotada, como é que fica o coração, Kenny? Então, estou muito emocionada, né? Nos 3 aninhos da minha filha, da Chiara, da nossa filha, né?
linda. E aqui quero agradecer a presença de todos os convidados, todos os meus parentes, clientes que vieram aqui da família Tendência. Estou muito agradecida mesmo. Olha, eu acho que ela deve estar muito feliz, porque não só a família, né, feliz da vida, a empresa também conquistou o seu mercado em Goiânia. Para quem não conhece, a Tendência é uma empresa de metais, né? E trabalha com o quê, Kênia? Vamos explicar para o pessoal. Então, fabricamos peças personalizadas. É nosso forte, nosso foco em geral é confecções. Trabalhamos com etiquetas, botões, todo o acabamento de confecções em geral. Mas também fabricamos peças personalizadas, como chaveiros, as lembrancinhas, inclusive, da festa. Daqui hoje é um porta-retrato personalizado. Gente, por falar desse porta-retrato, tenho que te interromper. Olha que divino, gente. Tá mostrando as imagens para vocês de casa. Foi vocês que elaboraram toda a ideia desse porta-retrato? Claro, foi sim. Né, assim, a gente acaba viajando um pouco no tema também. Desenvolvemos todo, do princípio até o fim, toda a arte, todo o design. E fizemos o acabamento final, né, que finalizamos e ficou lindo. Já teve sucesso, foi um sucesso na festa. Eu sei que vocês atendem empresas não só de Goiás, né, mas do Brasil todo. Para quem não conhece vocês, vão aproveitar, que eu acho que é importante para quem tem empresa, qualquer produto em metal que precisar idealizar ou precisar, vocês fazem, né? Isso. Então, nós estamos aqui em Goiânia, centralizado no Parque Oeste Industrial. O que precisar, o telefone está aparecendo na tela, né? Pode ligar, nós vamos atender com o maior carinho do mundo. Olha, parabéns, Alex, parabéns, Kênia, pela filha brilhante que vocês têm. Papai, eu sei que você não gosta de falar muito, deixa um recadinho para a filha. Nossa, parabéns para ela. E como pai, eu amo muito. Mas amo muito ela.